Tem mais um lá. Mas tá com dó pra macaco? Sei lá, tá até escuro. Não deve ver muito bem que é um macaco, não, mas dá pra ver. Se você mexer, eles vão embora. Que pena que nossos olhos conseguem ver o que a câmera não consegue. É. Clareou mais um pouco. Muda pra lá, sim. Vira pra cá. Põe o dedo do macaco pra dentro. Aí, ficou ótimo. Não, tá muito claro. Pelo menos dá pra ver mais ou menos. Levei mais do outro. Ele pegou. Mãe. Tava 3. Ai, filhotinho. Tem que pôr mais pão pra eles. Vamos mesclar. O filhotinho ficou com medo? É? Sei lá. Pode para o chão? Não. Continua. A hora que vocês saírem, a gente vai pegar todos que estão lá no segundo telhado. Todos bem. Fique quietinho. Fica pra cá. Vou pegar o rosto dele. Não dá não. Você passou um negócio nessa tarta? Porque parece que ficou suja. Passei. Que troço ali. Aqui lá, no telhado.
Acho que tá bom. Tá bom. Já foram